estamos aqui na praia do nosso resort. E ela veio nos visitar aqui. Agora vamos esperar ela colocar a cabecinha pra cima. Coisinha mais linda, parece uma rocha. Ela se camufla. Vem, tartaruga, vem. Ela vai levantar a cabecinha agora. Ai, que linda. Oi, tartaruga. Tchau, tartaruga. Você é muito linda.